Bom dia, pessoal. Beleza? Estamos aqui em Urucuia, Minas Gerais, galera. Com frente ao Banco Sicoob, dia 2 de julho, dia de cooperar mesmo. Onde o pessoal vai dar aí a pedalada do Sicoob aí, ó. Muitas pessoas ajudou aí com alimentos perecíveis, né? Fez doações. Os alunos também levou, os pais doou. Onde vai fazer aí. Acreditei diversas cestas para estar ajudando. Pessoal do Sicoob que nesse momento aqui está se organizando aí para fazer a grande pedalada com os alunos. Olha para você ver. Muito importante, galera. Doar sempre é bom. Ajudar sempre você recebe mais. E o pessoal está fazendo participação. E o Sicoob só tem, né, tá de parabéns aqui nesse município nosso de Urucuia, Minas Gerais. Com a grande presença aqui na cidade, que vem ajudando muita gente aí. É isso aí, galera. Deixar o último aluno. Olha pra você ver, eu tô diminuindo a alegria, galera. Isso não é bom? Ah, essa é novinha, hein? E aí, Fabão? Vai ser escoltado pela Polícia Civil Militar, caso questão de risco, né? Perigo também. Onde o pessoal, os alunos teve uma ceia. Teve assim, um lanche aqui antes de sair. Aqui, ó. Olha que coisa linda, galera. Importantíssimo. Chapadão, como é que você tá? Bom. Como é que foi a participação aí da. Dia de cooperar do Sicoob. Com as crianças aí pra vila. É importante, né? É, não, é um incentivo aí ao pedal. Né, é. Bicicleta. E uma cooperação pra doar também, alimentos perecíveis, né? Isso, é, tem uma arrecadação da cesta aí. Pro Chapadão, muito obrigado pela participação. Tamo junto, viu, parceiro? Pessoal, isso aí, ó. Doar sempre é bom, galera. Sempre é bom. Sicoob tá de parabéns com esse incentivo deles aí. Falou então, tchau.